Boa tarde a todas e todos. Meu nome é Pedro Paulo Bicalho, eu sou psicólogo, sou membro da diretoria executiva do Conselho Federal de Psicologia e estamos no dia de hoje, dia 29 de janeiro, iniciando mais um diálogo digital aqui no Conselho Federal de Psicologia, o segundo do ano de 2018, dessa vez com o tema do Dia da Visibilidade Trans. O Dia Nacional da Visibilidade de Travestis e Transsexuais marca a luta pelos direitos humanos e o respeito à identidade de gênero e em busca do direito à vida sem preconceito e discriminação. A partir de agora, e esse não é um dia da visibilidade trans qualquer para o Conselho Federal de Psicologia, a partir de agora, profissionais da psicologia terão normas de atuação em relação às pessoas travestis e transexuais regulamentadas por meio de uma resolução que, dentro de alguns minutos, já vai estar valendo. A decisão de publicar uma resolução foi tomada por delegados e delegadas da categoria de psicólogos e psicólogas reunidos aqui em Brasília, no Conselho Federal de Psicologia, no mês de dezembro de 2017, durante a Assembleia das Políticas, da Administração e das Finanças do Sistema Conselho de Psicologia, que é a instância máxima de deliberação do sistema. O texto, que será a nova resolução 01 de 2018, foi aprovado por unanimidade por todos os conselhos regionais e pelo Conselho Federal de Psicologia e passa a vigorar a partir de então, que será assinada dentro de alguns minutos e será publicada em seguida no Diário Oficial da União. No exercício profissional, psicólogas e psicólogos são orientados a atuar de modo que travestilidades e transexualidades não sejam considerados patologias. A resolução, por ter força normativa, ela determina que profissionais de psicologia, em sua prática profissional, devem atuar de forma a contribuir para a eliminação da transfobia, compreendida como todas as formas de preconceito, individual ou institucional, contra as pessoas travestis e transexuais. Orienta ainda que as profissionais e os profissionais não favoreçam qualquer ação de preconceito e nem se omitam frente à discriminação de pessoas travestis e transexuais. Profissionais de psicologia, em suas práticas profissionais, precisam reconhecer e legitimar a autodeterminação das pessoas transexuais e travestis em relação às suas ideologias, às suas identidades de gênero. A norma recém-aprovada, que passará a entrar em vigor dentro de alguns minutos, impede o uso de instrumentos ou técnicas psicológicas para criar, manter ou reforçar preconceitos, estigmas, estereótipos ou discriminação, e veda ainda a colaboração com eventos ou serviços que contribuam para o desenvolvimento de culturas institucionais discriminatórias. A resolução também afirma que psicólogas e psicólogos, no exercício profissional, não poderão se pronunciar de modo a legitimar e reforçar o preconceito em relação às pessoas transexuais e travestis. Também não poderão propor, realizar ou colaborar com eventos ou serviços que busquem terapias conversivas, reversivas, de readequação ou de reorientação de gênero das pessoas transexuais e travestis. É importante lembrar que esta será mais uma resolução promulgada pelo Conselho Federal de Psicologia. Portanto, uma resolução com toda a sua força normativa, nós esperamos que ela não somente regulamente a prática profissional de psicólogas e psicólogos, nesse momento 305 mil profissionais no Brasil, mas que ela também sirva na garantia de direitos dessas mesmas pessoas por parte de outros profissionais. Que a resolução do Conselho Federal de Psicologia sirva como jurisprudência para outras decisões e não só isso, que a resolução do Conselho Federal de Psicologia ela possa também nos orientar a pensar que outras profissões também possam ter resoluções como essas. Que o pioneirismo da psicologia, evidenciado nesse momento histórico que nós aqui estamos vivenciando, que ela seja propulsora de outros momentos históricos como esse e que sejam lembrados também como dias de visibilidade, mas não somente isso, que esses dias de visibilidade sejam marcados como dias para a materialização de garantias de mais direitos.
As pessoas que nos acompanham ao vivo podem participar do diálogo digital em tempo real, enviando perguntas não somente pelo YouTube, mas também pelo Facebook, pelo Twitter, com a hashtag VisibilidadeTrans, ou pelo e-mail comunica@cfp.org.br. Todo esse diálogo está sendo realizado ao vivo, as pessoas podem nos encaminhar perguntas, e esse diálogo, além de poder ser acompanhado ao vivo, em tempo real, ele também poderá ser acessado posteriormente na própria página do Conselho Federal de Psicologia e no YouTube, onde estão alocados todas as produções televisivas do próprio Conselho Federal. Antes de passar para a apresentação dos nossos debatedores e debatedoras, nós teremos nesse momento, ao vivo e em tempo real, um momento também histórico, porque será a primeira vez na história desse Conselho que uma resolução será assinada em tempo real para todos aqueles que nos ouvem e para todos aqueles que estão nos assistindo. Então, para isso, eu queria chamar agora para comparecer no nosso debate, direto de São Paulo, o presidente do Conselho Federal de Psicologia, que é aquele que vai assinar a nossa resolução, resolução 01-2018, de 29 de janeiro de 2018. Rogério Giannini já está nos escutando, Rogério? Já estou perfeitamente. Pois bem, estou aqui a 1.000 quilômetros de distância, cerca de 1.000 quilômetros, em São Paulo, mas acompanhando o debate, acompanhando os encaminhamentos, e tenho essa responsabilidade, essa honra, a alegria também de estar podendo assinar uma resolução com tamanha importância, uma resolução que caminha no sentido da disputa na sociedade pelos direitos humanos, na disputa da sociedade pelo fim da invisibilidade de homens e mulheres trans, pela erradicação do preconceito e pela ideia de que as diferenças raciais, as diferenças étnicas, culturais, das orientações sexuais e de gênero precisam não só serem entendidas e suportadas pela sociedade, mas precisam ser valorizadas enquanto a diversidade gênero humano que exatamente nos confere esta riqueza. O Conselho Federal, como o Pedro Paulo já disse na apresentação, juntamente com os 23 Conselhos Regionais de Psicologia, tomaram essa atitude corajosa, principalmente dentro da atual conjuntura brasileira, mas também profundamente responsável. E sabemos que encontraremos resistência, mas certamente encontraremos muito apoio por parte dos defensores de direitos humanos em toda a sociedade brasileira e, particularmente, por parte dos ativistas e dos movimentos de homens e mulheres trans. Eu vou agora fazer a assinatura eletrônica aqui via o meu smartphone. Colocando aqui a minha senha. Se tudo correu bem, está assinado. Tem a confirmação aqui da assinatura online. Então, esse é um momento histórico, profundamente um momento inaugural. Acho que a partir desse momento, nós entramos numa nova fase nessa questão, a questão dos direitos, da proteção e garantia dos direitos humanos da população de homens e mulheres trans, e certamente teremos muitos desdobramentos, mas teremos muita energia e muita luta para fazer a garantia desses direitos e que, como disse o Pedro Paulo já, que possamos servir de exemplo, que possamos servir de impulsionamento de outras resoluções e de outras manifestações da sociedade que vão no mesmo sentido
do que a nossa resolução. É com muita emoção, muita alegria que eu posso estar neste momento, né, nesse ano, nesse momento, sendo o presidente do conselho que assina tão importante resolução. Agradeço a todas e a todos a que nos estão assistindo e sigamos então com o diálogo digital. Direitos. Estamos num momento da contemporaneidade brasileira com tão poucas boas notícias vindo do ponto de vista das normatizações, podermos vivenciar isso nesse momento, nesse difícil ano 2018, é antes de mais nada um momento também de nos dar esperanças para que outras regulamentações como essa possam acontecer. Obrigado, Rogério, nosso profundo. Histórico, ele está muito bem acompanhado, né? Nós aqui no Conselho Federal de Psicologia estamos fazendo esse debate digital. Teremos uma discussão agora que vai nos fazer pensar qual é a importância da psicologia nesse Dia Nacional da Visibilidade Trans, qual é o momento, qual é a importância de uma resolução como essa nesse momento. E para nos ajudar, né, nesse debate, nós temos aqui algumas convidadas e um convidado. Nós temos junto conosco a Adriana Salles, que representa a ANTRA, a Associação Nacional de Travestis e Transsexuais. Temos a Alessandra Ramos, do Conselho Estadual LGBT do Rio de Janeiro. Temos Cel Cavalcante, da Comissão de Gênero do Conselho Regional de Psicologia de Pernambuco. Temos Leonardo Luiz da Cruz Lima, do Instituto Brasileiro de Transmasculinidade do Distrito Federal, o IBRAT DF. Temos a Ludmila Santiago aqui conosco também, da FONATRANS, que é o Fórum Nacional de Travestis e Transsexuais Negras e Negros do Brasil. Temos conosco Suzana Constantinos Liva Dias, que é a coordenadora do Espaço Trans de Pernambuco. Simila Hatt, da Associação Brasileira de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis, Transsexuais e Intersexos, a nossa atual presidenta da BGLT. E nós temos também a Tatiane Araújo, da Rede Trans Brasil. Cada uma delas, cada um deles vai se apresentar melhor, poder falar um pouco melhor quem são eles, quem são elas, por qual razão estamos aqui juntos, mas queríamos, em nome do Conselho Federal de Psicologia, agradecer imensamente a participação, né, sem dúvida, a assinatura dessa resolução e podermos debater sobre isso nesse momento com essas tão importantes figuras na luta de direitos humanos do Brasil. Só nos resta uma gratidão imensa pela presença delas aqui conosco no Conselho Federal de Psicologia. Então, vou imediatamente passar para a nossa primeira convidada a falar na tarde de hoje, que é a nossa querida Adriana Salles. Obrigado, Adriana. Bem, boa tarde a todas as pessoas que estão nos assistindo, nos escutando. Realmente é uma grande honra, né, histórica poder representar uma instituição, né, uma das mais antigas do país, mas que sempre esteve em parceria com este conselho. E aí, para mim, é uma honra por ter sido indicada pela minha rede, né, para estar aqui, junto a parceiras e parceiros, né, tanto pessoas trans, travestis e profissionais da psicologia,
principalmente por este dia, né, o dia 29 de janeiro, é o dia da visibilidade trans, neste cenário extremamente fascista, né, que a gente está vivendo. Então, eu sou professora, né, no estado de Mato Grosso, também me sinto à vontade, nervosa, mas à vontade, né, porque acredito que eu esteja, além de falar com minhas companheiras e companheiros travestis e transexuais, falo para uma área de produção de conhecimento, onde também atuo, né, daqui a poucos dias, doutora em psicologia, mas para além, né, de poder ter sobrevivido, né, mesmo representando aqui a ANTRA, Associação Nacional de Travestis e Transsexuais, ter sobrevivido não só ao que se espera para uma travesti, porque eu sou travesti, professora, travesti, puta, pesquisadora da ciência, né, mas ter sobrevivido ao que se espera para a idade de uma pessoa travesti, ter sobrevivido às violências que a gente tem presenciado nesses últimos 10 anos no Brasil, onde a gente já totaliza mais de 500 assassinatos de pessoas trans, né, e com um percentual muito grande de travestis. Então, realmente é muito importante, né, que a ANTRA tenha indicado para este momento que uma travesti estivesse aqui. Digo isso porque essa resolução ela vem garantir, via documental, né, algo que a gente não vê na perspectiva de resoluções no Brasil, que é a garantia da nossa existência, né, que é a garantia que a gente discute há muito tempo com esse nosso parceiro, que é o Conselho Federal de Psicologia, onde nós temos uma pauta em comum, que é a pauta das pessoas trans, mas nós temos um diferencial, nós e a Argentina, em relação ao mundo, que é a busca, a manutenção pela nossa expressão de gênero, que não é nem de homem e nem de mulher, né? Nós queremos ter o direito de ter a nossa expressão garantida, nós, pessoas travestis. Então, ter um texto como esse da resolução, assinado no dia de hoje, né, com a presença das grandes redes, né, que representa a nossa população no Brasil, realmente é um marco, né, e realmente a gente não tem como não se emocionar, né, diante a tudo que a gente vem vivendo, tudo nos é negado, né, tudo nos a gente não tem acesso a nada, nós, população trans, a gente não tem acesso a serviço público, a gente não tem acesso a direitos básicos de vida, porque a gente vive num corpo que não quer ser capturado, né, por essa perspectiva biológica, onde a gente tem a biologia como tudo. Né? A nossa companheira da Argentina, Lohana Berkin, já dizia, né, a biologia não é tudo, a biologia é o começo, né, ela é um disparador, mas ela não pode garantir a minha existência, ela não pode, inclusive, negar a minha existência, ela não pode negar a construção do corpo que me apraz, um corpo que realmente me contempla. E aí essa resolução ela vem para referendar, acreditamos nós da ANTRA, esses 25 anos de história, esses 25 anos de luta que a gente vem travando pela manutenção das nossas vidas. Antes de qualquer coisa, a gente quer ser reconhecido enquanto pessoas, a gente quer viver, né? Antes de qualquer outra coisa. Claro que, atravessado a esses corpos travestis, a essas lutas, a essas bandeiras, a gente tem muitas outras nuances de vida, né? A gente tem muitas outras demandas, mas nós somos reduzidas a pessoas trans. Então, se eu tenho qualquer sofrimento, se eu acesso a qualquer serviço de saúde, qualquer serviço de educação, antes de qualquer coisa, eu sou vista como uma pessoa trans. E aí qualquer outro direito me é negado. Então, se eu acesso um direito porque eu estou com uma dor de estômago, eu estou com dor de estômago porque eu sou travesti. Então, uma resolução como essa ela tem uma importância fundante para a história do Brasil. É para a história do Brasil, não só para a história do movimento travesti transexual brasileiro, mas para a história do Brasil, que ele sirva de exemplo para que outras instituições, outros conselhos, outras áreas do conhecimento tenham esse comprometimento que teve de maneira muito audaciosa, atrevida, esta gestão do Conselho Federal de Psicologia. Digo atrevida porque se aproxima da nossa luta no que tange a propor, e, na verdade, direcionar, apresentar uma diretriz para os profissionais da área da psicologia que garantam essas pessoas. E aí vale ressaltar que a gente tem nesse processo histórico dos 25 anos, né, e a gente veio percebendo isso, claro, que num processo de maturação, onde a gente tinha uma produção de ciência, e eu incluo a psicologia, que falava sobre a gente,
que falava da gente o tempo todo. Nós éramos ratinhos de laboratório e falavam da gente de qualquer maneira, principalmente frisando as desgraças, principalmente frisando os sofrimentos, as nossas felicidades, porque as pessoas que compõem aqui essa roda de diálogo são pessoas felizes, são pessoas que sobreviveram a essa resistência toda de direitos, né? Que sobreviveram, na perspectiva da resistência, a essa negação de tudo. Então, essa academia ou essa produção de ciência que falava da gente, para nós, ela não é reconhecida. E aí, nessa construção temporal do movimento, quando a gente começou a se articular lá no Rio de Janeiro, com a companheira Giovanni, com as várias outras que estavam lá, em Indianara Siqueira, do Rio, né, algumas pessoas, como vocês, né, que eu chamo de pesquisadoras e pesquisadores friendly, profissionais comprometidos pela vida, profissionais comprometidos realmente por uma sociedade justa, começaram a chamar a gente para falar para a gente, dialogar com a gente. E aí, nesse processo temporal, começaram a falar com a gente. E agora a gente fala por nós mesmos, por isso que a gente está aqui, em grande maioria, nessa roda de diálogo. Então, a gente tem se apropriado de conhecimento, tem se apropriado de articulação política, inclusive formação de redes, onde a gente tem aqui várias redes sendo representadas, mas falamos por um bem comum, né, onde a gente consegue falar por nós próprias. Então, parabéns, Conselho Federal de Psicologia, e estamos juntos aí na luta. Obrigada. Obrigado, Adriana. Sua fala só nos mostra que é esse o caminho que nós precisamos prosseguir. E a psicologia é boa de luta, viu? Vamos, resistiremos aos possíveis ataques, mas nós somos bons nisso também. Alessandra Ramos, então, nossa próxima convidada. Alessandra Ramos, que está representando aqui o Conselho Estadual LGBT do Rio de Janeiro. Obrigado, Alessandra, por sua presença. Funcionando direitinho. Conforme já foi dito, eu sou representante do Conselho LGBT, mas não somente, eu também trabalho na assessoria do deputado Jean Willis, que é uma pessoa muito comprometida com a pauta trans. E o trabalho no mandato também tem sido significativo nessa luta. Antes de mais nada, eu queria parabenizar o Conselho Federal de Psicologia pelo trabalho, pelo que tem feito em prol da causa trans, pela evolução que tem se permitido fazer. Acho que esse momento é um momento muito propício para essa aprovação. A gente tem sofrido grandes ataques aos direitos individuais, principalmente no campo do comportamento, e nós, pessoas trans, até mesmo pela nossa pelo contexto social em que a gente está envolvido, na estrutura, a gente tem pouca capacidade de resposta, e é muito importante quando a gente tem parceiros e instituições como o Conselho Federal de Psicologia. A profissão, a psicologia, tem sempre sido uma parceira da causa trans, no sentido de tentar compreender essa causa e vocalizar ela, traduzindo ela de maneira a reduzir os sofrimentos. Nisso, a gente sabe que outras associações de psicologia, desde a década de 70, já fizeram esforços no sentido de tirar da marginalidade vidas e experiências que são comuns, como qualquer outra. E, no caso de nós, pessoas trans, ter isso é muito importante, porque a todo momento nos é tirado tudo, inclusive o direito de escolha da nossa própria vida, do nosso próprio nome, do nosso corpo, para que nós possamos ser efetivamente felizes, como a Adriana falou, e sermos pessoas trans, ainda precisamos da chancela do Estado, nem que seja através da opinião de um órgão de classe como o Conselho Federal de Psicologia, que tem sempre sido requisitado perante os tribunais para poder dar o seu aval sobre se aquela pessoa é realmente trans ou não, ou se aquela pessoa deve conseguir um direito adicional, como, por exemplo, se ela deve servir nas Forças Armadas ou qualquer outro direito relacionado à identidade dela. E isso é muito vital e muito importante, para que, principalmente dentro dessa nova resolução, a gente estava avaliando ali, e o artigo 7 dessa resolução, ele se refere à questão da autodeterminação. E a gente acha, no movimento, que vai ser muito importante para todas as pessoas trans que elas possam ter algum respaldo legal, normativo, que diga para elas que é normal ser uma pessoa trans e que possibilite a ela ser de verdade uma pessoa trans sem precisar, a todo momento, recorrer a um laudo técnico. Então,
A autodeterminação é importante, eu acho que o conselho, o órgão, se manifestar sobre isso, vai de encontro com a luta do movimento, uma luta histórica pela despatologização das identidades trans. Reconhecer isso é vital para a evolução das nossas garantias de direitos individuais e coletivos enquanto pessoas trans. Autodeterminação significa que eu posso também trabalhar nessa perspectiva da autodeterminação para além do mundo jurídico, não somente, também na questão legislativa, porque eu trabalho num mandato que tenho orgulho de trabalhar. A gente leva à frente, né, o único projeto, talvez não o único projeto, mas um dos mais emblemáticos e mais simbólicos projetos de leis que existem hoje na legislação brasileira, que é o projeto de lei que a gente chama de João Nério, ou Lei da Identidade de Gênero, que é o PL 5002, de 2013, e é esse projeto de lei que a gente procura aqui no Brasil, que o movimento trans procura dar visibilidade, porque ele garante a mudança da identidade de gênero sem a necessidade de um laudo médico, técnico, garante também que as pessoas trans possam ter os seus tratamentos de saúde assegurados pelo SUS, porque hoje é uma política de governo, não é uma política de Estado. O processo transexualizador ele pode ser suspendido amanhã por uma portaria. Então, é essa garantia de direitos que a gente busca, e a gente acredita que esse mecanismo, que essa nova resolução, ela vai vir de encontro aos nossos interesses, que o movimento LGBT vai conseguir utilizar isso, e a gente também se preocupa com esse desdobramento, levar daqui, para além desse ambiente onde a gente tem acesso ao conhecimento, para as outras pessoas trans, para que elas também possam deixar de sofrer abuso, que são cometidos muitas vezes pelos pais ou pela mãe. A gente sabe que existe essa questão da procura da terapia, da reversão. Isso vai ser um norte, uma referência para muitos profissionais que estão ali atendendo na ponta. Para a gente, é um sinal de vitória, de progresso, sim. Então, mais uma vez, deixar registrado aqui o parabéns ao Conselho Federal de Psicologia por esse trabalho inestimável e deixando a gente à disposição, eu me colocando à disposição para auxiliar em qualquer coisa no futuro. Obrigado. Obrigado, Alessandra. Vamos imediatamente passar agora para a Cel Cavalcante. A Cel é psicóloga, é integrante da Comissão de Gênero do Conselho Regional de Psicologia de Pernambuco e atualmente é doutoranda em psicologia da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Obrigado, Cel. Bom, tá ligado, né? Só queria começar a agradecer a possibilidade de estar aqui nesse círculo. Me sinto extremamente emocionada de estar aqui nessa tarde hoje com vocês. Enfim, depois dessas construções coletivas, me sinto bem tocada a partir da fala das meninas, especialmente da Adriana, me tocou bastante a tua fala, né? E eu queria começar pensando um pouco de como é importante e como é fundamental esse momento de agora, né? Como ele é um marco histórico dentro do processo da psicologia no Brasil e de como ele vem num contexto chave, num contexto onde a gente vê o endurecimento dos espaços sociais, o endurecimento das próprias posturas das pessoas em relação à diversidade, em relação a nós, pessoas trans. Então, isso vem como um marco de possibilitação de vida, como as duas já falaram bastante bem. Bom, e aí, a psicologia, tenho pensado um pouco assim, com relação às pessoas trans, tem sido um espaço ambíguo. Ambíguo por quê? Porque, historicamente, desde quando ela vai sendo implementada, eu percebo a psicologia em dois lugares possíveis. Ou como um lugar de reiteração da norma, e isso é muito frequente, a gente pode perceber muito fácil, de como esse lugar é investido, como um lugar de reiterar constantemente o que seria a norma do gênero, o que seria a norma do verdadeiro suposto gênero, ou da psicologia poder ser usada como outra frente, como espaço de fortalecimento da diferença. Eu acho que, dentre esses dois polos, o Conselho vem tomando uma posição bem precisa, né, de fortalecimento da diferença. Mas, nas nuances do dia a dia, nas nuances do próprio profissional de psique, que eu acredito que está em casa assistindo e que vai pensar um pouco sobre essa resolução, tem uma outra nuance um pouco mais sutil que a gente precisa pensar um pouco também, né, que é muito comum até uma mistura entre dois lugares que a gente também vem tomando enquanto profissional de psique, enquanto profissional de saúde em geral, que é o lugar do cuidado. É uma palavra que a gente gosta bastante de usar, que é usada constantemente, mas que esse lugar é muito fácil de escorregar e cair no lugar da tutela.
Então, eu percebo que nos nossos processos de transição, quando em relação com as pessoas profissionais de saúde, essa escorregada é sempre possível, sabe? Em nome de um cuidado, a gente acaba vendo o nosso processo sendo tutelado por alguns profissionais que têm lá suas percepções do que é homem, do que é mulher, de como devem ser homens, do como devem ser mulheres, do que não é, inclusive. Então, acho que esse espaço da resolução marca um espaço-chave de modo a propor um debate mais amplo sobre isso, um debate mais complexo, né? E, historicamente, a psicologia, apesar dessas nuances, como as meninas falaram, vem falando sobre pessoas trans, vem falando por pessoas trans. Só que a gente vive também um momento histórico muito singular, que acho que é um momento onde a gente vai começando a se fortalecer um pouco, não à toa, e a gente vai começando a ocupar os espaços a ponto de igual. A gente começa a ocupar os espaços de produção técnica, os espaços de produção científica, os espaços da academia. E, a partir dessa ocupação, de quando nós, pessoas trans, começamos a ocupar esses lugares, a gente começa a falar de igual e começa a reorganizar um pouco os discursos que são criados sobre nós e por nós. E aí, pela primeira vez, a gente começa a fazer um pouco esse movimento de não será falado sobre nós. Tipo, nós também falamos sobre nós em pé de igualdade, inclusive teórica, inclusive de discussão técnica. Então, isso é também um movimento importante, mas que não é um movimento à toa. Não é um movimento que caiu dos céus ou que o contexto melhorou e que as pessoas ficaram bondosas. Não. É um lugar que a gente consegue ocupar hoje, a gente consegue estar num doutorado, a gente consegue estar numa pós-graduação à custa de muito sangue. Sangue de várias que nos precederam, sangue de várias pessoas trans em geral que vieram antes de nós e que tiveram todos os direitos negados e que foram brutalmente assassinadas e que seguem sendo brutalmente assassinadas. Então, a gente não pode ser inocente de pensar que os lugares não são dados de bandeja, que os contextos políticos não são dados de bandeja, porque não são. Tem muito sangue o preço que a gente paga e que várias irmãs e irmãos continuam pagando todos os dias. E pensando um pouco sobre isso, né, eu fico pensando que a gente vai avançando a conta-gotas, de certa forma. A gente vai avançando de formas precárias e que os contextos, às vezes, parecem empurrar a gente um pouco para trás. Enquanto pessoas trans, enquanto diversidade, a gente vai sendo empurrada um pouco para trás. E que, enquanto a gente já podia estar avançando, pensando sobre questões mais complexas, a gente ainda precisa estar olhando para a base e pensar políticas de sobrevivência. Então, acho que, no fundo, a gente ainda está tentando entender como, enquanto segmento, a gente sobrevive. Acho que a gente ainda está com essa questão muito firme, acho que ainda é a nossa questão principal, sobreviver. Sobreviver de permanecer viva, sobreviver de permanecer com o corpo inviolado, sobreviver de permanecer nos espaços que também... Sobreviver de permanecer com sanidade mental, sem também adoecer, devido à enorme carga de violência que a gente sofre todos os dias, né? E, nesses contextos de políticas de sobrevivência, percebo que o que a gente está criando hoje é uma possibilidade de vida. Possibilidade de vida no ponto em que é um marco normativo que garante que a gente tenha minimamente algum acesso, assim, que a gente tenha uma ferramenta de luta mais, que a gente tenha uma ferramenta que nos ajude a permanecer vivas. Vivas simbolicamente, vivas socialmente, vivas institucionalmente. E sobre permanecer viva, essa é uma questão grave, né? Porque, ao mesmo tempo que a gente ainda está pensando políticas de sobrevivência, a gente ainda precisa também criar estratégias de mapeamento da violência. E aí um ponto também que vale a pena pensar é que a gente é o país que mais mata pessoas transexuais e travestis no mundo. E a gente também é um país onde a gente não consegue nem contabilizar isso. A gente não consegue nem dizer quantas de nós estão morrendo, porque não tem ferramentas, não tem marcos, não tem instrumentos que nos possibilitem essa demarcação precisa para que a gente possa criar uma política pública mais eficaz. A gente não tem. A gente mapeia a partir das nossas redes, a gente mapeia a partir do que nos chega, a partir dos nossos contatos, de forma informal. Porque as formas formais, ficou um pouco curioso, mas as formas mais institucionais não alcançam esse mapeamento. A gente precisa um pouco pensar esse mapeamento das violências para poder conseguir pensar políticas de enfrentamento. E aí, nesse contexto, eu penso que a resolução acaba sendo como uma possibilidade de complexificar um pouco mais o olhar sobre a população trans em geral, mas especialmente sobre as nossas pautas. E aí eu penso que não necessariamente é sobre nós, sobre os nossos processos, mas sim sobre as possibilidades de vida que nos estão sendo dadas, sobre os espaços que estão ou não nos sendo possíveis acessar. Eu acho que isso é bem mais eficaz e essa resolução nos abre um pouco essa possibilidade. E aí essa possibilidade de complexificar um pouco o olhar, a mim, uma palavra que eu gosto bastante também, um conceito que ajuda, é se a gente complexifica esse olhar interseccionalizando um pouco quais são essas violências e isso ajuda a gente a entender quais são as de nós que estão morrendo. Uma questão que eu tenho aprendido muito nessa relação de interseccionalizar o olhar sobre as violências que nos chegam
é que eu vou até pedir licença a ela que está em casa para contar um pouco a história. Eu tenho uma companheira que também é trans e a gente vem transicionando junto. A gente já está junto há alguns anos. E a forma como a violência chega em nós duas é diferente. Os pesos são diferentes por causa de um marcador muito específico que, no contexto brasileiro, pesa muito. O marcador racial. Ela é negra. E isso tem me ensinado muito a entender que complexificar o olhar sobre a violência que nos chega é necessariamente interseccionalizar, entender que os nossos corpos pesam de formas diferentes nos contextos que a gente vai e que as violências que nos chegam, consequentemente, são também diferentes. E que, se a gente quiser dar uma resposta mais eficaz, mais pragmática e mais complexa e completa, a gente precisa entender dessas nuances todas, sabe? E aí a gente está num momento de andar para frente e andar para trás, andar para frente e andar para trás. Nessa resolução, a gente consegue andar um pouco para frente e eu peço que a gente em geral, agora eu estou colocando categoria que está em casa assistindo, todo mundo, possa complexificar um pouco mais o olhar para a população trans em geral, para que ajudar a gente a entender como que essa violência continua incidindo de formas tão graves e quais enfrentamentos a gente consegue, enfrentamentos concretos, enfrentamentos do dia a dia, de como a gente consegue possibilitar a vida. E aí não vou me alongar muito, porque as meninas já me contemplaram bastante na fala dela e acredito que as outras pessoas também vão me contemplar mais ainda, mas só queria reiterar que, apesar de tudo, a gente segue viva. Apesar de tudo, a gente está aqui num círculo composto majoritariamente por pessoas trans. Apesar de tudo, a gente está nos espaços de graduação, de pós-graduação, nos espaços de construção da política, de construção do movimento. Apesar de tudo, a gente segue respirando. E isso é um marco muito forte, assim. Isso é um marco muito forte. E meu desejo emocionado, inclusive, é que a gente possa seguir cada vez mais viva, que a gente possa seguir cada vez mais potente, cada vez mais ocupando os espaços. E aí eu lembro da... Tu citou a Lohana, eu lembro... Não a conheci pessoalmente, mas eu lembro o último texto que ela deixou escrito, que me mexeu profundamente, de quando ela vai falando no final que o amor que nos negaram é o nosso moinho para mudar as coisas. O amor que nos segue negando. E amor enquanto acesso, amor enquanto afeto, amor enquanto possibilidade de ser quem somos. Que isso que nos é negado, nas palavras da Lohana, o que nos dá potência para seguir. Então, eu espero que a gente continue com essa potência para seguir e que, como a Lohana fala, fúria travesti sempre. Obrigado, Céu. Nós já ouvimos Adriana, Alessandra, Céu. Ainda temos mais 5 convidados e convidadas. Na verdade, nosso debate só está começando e já está com toda essa potência, né? Isso só nos mostra que o caminho é o caminho do protagonismo. Não poderíamos fazer uma discussão sobre visibilidade trans sem elas e sem ele aqui conosco, né? E gostaríamos também de agradecer a todos e a todas que estão em casa nos assistindo. Queríamos agradecer a nossa seleta plateia, que está aqui também no Conselho Federal de Psicologia, pessoas extremamente importantes do ponto de vista afetivo e efetivo. Estou vendo aqui Beth Fernandes, uma pessoa que, em 2013, esteve aqui nesse local, num debate sobre psicologia e diversidade sexual, nos chamando a atenção para uma série de questões. Beth, essa resolução, ela também é efeito daquela sua fala em 2013 aqui. Tatiana Leonso, tão parceira de todas as discussões sobre laicidade, sobre gênero, né? Muitas outras... Marcela Romero, da Argentina, está aqui, Estamos com uma plateia internacional, inclusive. Nós estamos, nesse momento, com toda a companheira do Uruguai também, nossos funcionários do CFP que estão aqui nos assistindo. E a você que está em casa, nossa gratidão por estar aqui também nos assistindo. E lembrando que você pode participar aqui em tempo real, enviando perguntas pelo YouTube, pelo Facebook, pelo Twitter, sempre com a hashtag Visibilidade Trans ou pelo e-mail comunica@cfp.org.br. Estamos aguardando a sua pergunta, porque a sua participação aqui conosco também é muito importante. Então, dando seguimento ao nosso debate, Leonardo Luiz da Cruz Lima, do IBRATE, Distrito Federal. Obrigado, Leonardo. Boa tarde a todos, todes, todas. Eu sou membro coordenador do IBRATE DF, eu cuido dos assuntos de saúde. O IBRATE é o Instituto Brasileiro de Transmasculinidades, ele tem um nacional também.
alguns estados têm IBRAT-DF, outros estados também têm, além do IBRAT-DF, ou, desculpa, IBRAT Nacional, de forma, né, cada estado tem o seu, aí fica IBRAT-RJ, IBRAT-SP, enfim. Mas, e alguns também, algumas outros meninos trans que são filiados ao IBRAT, mas instituíram outras redes, outros nomes, né? Bom, sobre a resolução, eu creio que a gente aqui já teve bastante fala, já me contemplou bastante. A questão que me chamou a atenção na resolução foi a questão da expressão de gênero. E aí a gente vai ajudar aqui o CFP a elaborar uma nota técnica para que os profissionais saibam cada desses termos, cisnormatividade, heteronormatividade, expressão de gênero, para que eles saibam o que é cada coisa, né? cada nomenclatura dessas. Bom, mas fica a cargo do profissional também pesquisar, procurar um desses institutos, uma dessas redes aqui representadas em cada estado, para retirar suas dúvidas, conhecer mais essa população, saber que, apesar de você não ter o interesse de trabalhar com pessoas trans, travestis, um dia vai chegar alguém no seu consultório. E aí você vai poder ajudar essa pessoa, mesmo que encaminhando a outro profissional ou mesmo que acolhendo aquela pessoa. Então, é importante você saber em respeito à pluralidade humana. A gente tem pessoas e pessoas. E vai chegar no seu consultório, sim, mesmo que você não queira, pessoas trans e travestis, né? Isso é bem importante, e que você saiba que seu conselho federal está te amparando com uma resolução dessa, uma resolução muito bacana, vale a pena ler, e vale a pena, depois que tiverem notas técnicas, ler também. Agradeço a oportunidade pelo meu instituto, que me indicou para estar aqui hoje, né? A gente lançou uma campanha aqui no DF de despatologização das identidades trans. Eu vi que na resolução tem uma parte falando para a gente não... profissional não tratar pessoas trans como um transtorno mental, que hoje em dia tem o CID, F64, aquela coisa toda. E aí a gente vê que tem essa resolução que é totalmente despatologizante. Sei também que tem o lançamento da campanha do CFP a favor da despatologização das identidades trans e travestis. Muito bacana. Vale a pena também estar entrando nesse site para ver. Até os profissionais podem entrar nesse site, creio eu, que tenha bastante material lá. Então, a gente lançou essa campanha aqui no DF, e IBRAT, em parceria com a Ultra também, que é uma outra rede trans, de mulheres trans. E a gente fez esse lançamento dessa campanha. A gente já conseguiu duas moções serem aprovadas no Congresso a favor dessa despatologização, que vai ser discutida em maio de 2018, esse ano, enfim. Eu agradeço a oportunidade, e vale a pena ver essa resolução, mesmo que você, profissional, seja totalmente contra ela, vale a pena você conhecer. A gente nunca pode, e eu falo quanto profissional também de educação física, a gente nunca pode dizer não ou falar que alguma coisa está errada. A gente tem que ver o outro lado. Existem mais que dois lados da mesma história. Não existe só dois lados, existem três, existem quatro lados. Existem várias óticas de se ver uma mesma história. Então, a gente tem, sim, que ver, que pesquisar, e assim tirar as nossas próprias conclusões como profissionais que somos, independente da área que a gente tenha uma atuação. Obrigado. Obrigado, Leonardo. Leonardo fez uma importante lembrança em relação ao site despatologização, sem cedilha e sem til, cfp.org.br. Esse é o espaço no nosso site em que nós trazemos uma série de materiais que ajudam não somente os profissionais de psicologia, mas para toda a sociedade brasileira na luta contra a despatologização das identidades trans. Então, despatologização, sem cedilha e sem til, .cfp.org.br. Boa lembrança, Leonardo. Obrigado. Ludmila Santiago, nossa próxima convidada. Obrigado pela participação. Boa tarde a todas as pessoas. Primeiramente, agradecer o CFP, né, pelo conselho do nosso fórum, do nosso agrupamento de pessoas, que é o Fonatrans. E daí, para mim, é um grande
prazer estar aqui, né? E aí prazer mesmo no intuito da palavra, por ter pessoas que são referências para mim, né, nesse meio círculo aqui, dentro da construção do movimento de travestis e transexuais. E aí eu acho que a única vez que eu me senti tão nervosa foi da vez que eu participei da assinatura do decreto de nome social com a presidenta Dilma, né? E é muito por isso mesmo, pelo acúmulo que essas pessoas têm, pela história de vida, por tudo que aconteceu para que essas pessoas hoje pudessem estar aqui. E aí, inclusive, eu estar dentro dessa formação. E aí não tem como, em determinado momento, né, não se sentir um pouco egóica por conta disso, por fazer parte dessa construção, desse momento, né, que com certeza vai ser mais um momento que vai ficar para a história do movimento de travestis e transexuais junto com a psicologia. E aí, isso só mostra o quanto, que bem lembrou a Adriana, a nossa questão de resistência para estar nesses espaços, né? Porque tudo que versa sobre questões da travestilidade, da transexualidade, ainda está no tópico de existência, né? As pessoas travestis e transexuais, elas ainda estão lutando por existir dentro desse social. As pessoas nos reconhecem enquanto fetiche, enquanto bizarrice, mas enquanto ser social, muitas vezes, desse estado ou dessa sociedade, isso a todo momento é tentado apagar, principalmente no momento de conjuntura fundamentalista que a gente vive, né, da onde a gente tem receios do que minimamente foi conquistado e construído possa ser apagado desse processo social do qual travestis e transexuais fazem parte. Porque travestis e transexuais pagam impostos, votam, e isso não é levado em conta quando é para se construir políticas públicas para essa população. E aí é muito sintomático, né, como a gente... Por mais que a gente esteja aqui com essa capacitação toda de pessoas tão empoderadas que trazem um acúmulo, como a gente ainda vê que existe uma população muito, muito fragilizada dentro de toda essa população, que aí é a população preta, periférica, com baixa escolaridade. E aí, muitas vezes, isso é colocado como se fosse escolha dessas pessoas, né? Porque... principalmente no âmbito da educação, é muito fácil falar que travestis e transexuais evadem da escola, sendo que não é um ambiente que é preparado para essas pessoas, é um ambiente que a todo momento tenta colocar essas pessoas à margem, fazendo com que elas não tenham esse acesso para minimamente entender e se empoderar de quais direitos elas podem ter e requerer. E daí, quando a gente coloca o marcador de raça, isso é muito, muito, muito mais sintomático dentro da nossa população. A gente tem uma população com muito mais, com uma parcela maior do que 50% de pardos e negros, mas a todo momento a gente não consegue ver e se enxergar nessa população. Os espaços de poder são espaços de pessoas brancas, cis, né, de classe média alta. E aonde ficam essas outras pessoas, né? Como essas pessoas não conseguem acessar esse espaço? E aí não tem como dizer que a gente não é feito de massa de manobra em relação a esse poder, né, tão, tão vil, que só quer trazer os benefícios sociais para uma parcela dessa população. E aí, estar hoje aqui... Mais uma vez eu vou marcar, por mais que a gente esteja no dia 29 de janeiro falando sobre a visibilidade de pessoas travestis e transexuais, a gente ainda não conseguiu construir essa visibilidade. A gente está aqui enquanto resistência desse movimento, enquanto dessa população. E aí, espero que as pessoas que estejam assistindo, na sua grande maioria, sejam pessoas cis, hétero e normativas, porque entre pessoas travestis e transexuais, a gente entende muito bem quais são os nossos anseios, quais são as nossas vontades e o que a gente precisa para ser enxergado enquanto uma pessoa de direito dentro desse espaço de sociedade. E aí, quando eu falo isso, eu não estou querendo ir com uma ideia de afronta para cima dessas pessoas, mas que essas pessoas precisam entender
que elas vão, sim, encontrar travestis e transexuais em todos os espaços que elas encontrarem ou tiverem dentro desse social daqui para frente. Porque não dá mais para a gente ficar escondidas em guetos, em buracos, ou que essa sociedade nos diga quais são os espaços que a gente deve andar. E aí, mais uma vez, assim, eu gostaria de parabenizar ao CFP pelo convite e de ter a sensibilidade de trazer todas as redes responsáveis, né, e existentes até então, que tragam essa temática, cada uma dentro do seu contexto ou dentro do seu recorte, mas que a gente possa minimamente fazer com que essas pessoas, muitas vezes, que não vão ter ou não conseguem ter esse acesso, né, para estar em espaços como esse, mas a gente também, enquanto responsável disso, de montar esse glossarinho, e aí essa resolução vai ser mais um documento que a gente vai ter que andar debaixo do braço para levar para os espaços e mostrar para as pessoas que a gente não está reinventando a roda. É um direito, e se é direito, a gente tem que consegui-los, né, dentro de uma estrutura de como esses direitos são dados a essas pessoas dentro da população. Obrigada. Obrigado. Vamos passar agora para a Suzana Constantino de Livadias, do Espaço Trans de Pernambuco. Obrigado, isso. Suzana. Bom, eu que agradeço, né, o convite por estar aqui. É uma honra para mim, eu me sinto muito lisonjeada em poder dividir, né, uma roda de conversa com pessoas que eu também foram referência para mim, e, na verdade, eu estou me colocando também um pouco, né, falar desse lugar que está na coordenação de um serviço que ainda representa, né, apenas um dos 5 serviços credenciados para o processo transexualizador, representa aí uma discussão importante que precisa estar dentro da saúde, né, e, de alguma maneira, enquanto mestranda do Programa de Pós-Graduação de Saúde Coletiva da Universidade Federal de Pernambuco, é também reafirmar esse lugar de uma categoria que está em extinção, que é a própria saúde coletiva, né? Então, pensar um pouco esses dados epidemiológicos levantados aqui um pouquinho por Adriana, por Céu, né, que falam dessa necessidade de a gente compreender o que se passa com a população que a gente está, de alguma maneira, se debruçando para poder criar políticas públicas compatíveis com as necessidades, né, das pessoas. Falo também nesse lugar de escuta, né, não só porque é a minha ferramenta de trabalho, porque eu sou psicóloga, me formei em psicologia, mas que, de alguma maneira, vai falar desse lugar político, né, de escutar as necessidades, de entender o que é preciso, o que eu posso colaborar, a gente, enquanto serviço, o que vai contribuir na saúde, né, das pessoas, e, de alguma maneira, também desejar que o acesso à população travesti e transexual na saúde não seja só via processo transexualizador. Ainda que esse seja, de alguma maneira, aí um espaço, né, um espaço difícil, conquistado de uma forma bastante difícil e que, de alguma maneira, é ainda uma forma de penetração na saúde, mas que a gente possa, de alguma maneira, ampliar, né, esse acesso à saúde, que os profissionais de saúde possam compreender a importância que eles têm também nesse acesso, né, ou, de alguma maneira, permitir que essa porta esteja, de fato, aberta para a gente não reproduzir esse discurso que a gente faz na educação, né? A população trans evadiu-se da escola, a população trans não acessa a saúde. Mas será que a gente está, de alguma maneira, permitindo isso, né? Então, eu venho falar também desse lugar, né, de... enfim, cidadã, profissional, com uma necessidade de contribuir, né, enquanto profissional, nessa construção dessas diretrizes, que aí eu tive o prazer de poder também, de alguma maneira, dar uns pitacos aqui e ali, a partir de um pouco dessa experiência que a gente vem escutando no atendimento à população trans, mas também enquanto preceptora, né, enquanto profissional que está no espaço também de formação, né, é um hospital-escola que a gente trabalha. Então, é preciso, de alguma maneira, também se responsabilizar por replicar esses conhecimentos e estar aberto a esse processo de ensino-aprendizagem, né, dos profissionais de saúde, especificamente de psicologia, mas de todos eles que circulam, né, que estão, de alguma maneira, também contribuindo para esse processo de cuidado. E aí, nesse sentido, eu queria, então, colocar as minhas impressões em relação à resolução, que eu acho que é, sim, né, um pioneirismo da psicologia, muito em função também desse respeito ao protagonismo da população trans, que acho que a psicologia soube, de alguma maneira, poder escutar aquilo que estava sendo dito e a gente, de alguma forma, tentar contribuir para ver o que
O que, que a gente precisaria, então, mudar, modificar, normatizar, minimamente regulamentar, para que a gente também pudesse contribuir, né, para essa reafirmação dessa visibilidade necessária quando a gente utiliza os termos próprios, né? Travesti, transexual, que estão ditos aí na resolução. Então, acho que são importantes para dar essa visibilidade e reafirmar essas nomenclaturas como categorias, como pessoas, enfim, como formas de expressão de gênero. Acho que também é importante porque, de alguma forma, vem salvaguardar esse estatuto de humano, né, da população trans, que muitas vezes é tida como um isso, né, uma coisificação, uma aberração dessa expressão humana. Então, acho que a resolução ela vem, sim, para reafirmar esse lugar, né, de humano, do sujeito humano com suas diversidades. E, por fim, eu acho que, como uma das meninas aqui nos colocou, se, por um lado, essa resolução ela abre caminho para essa autonomia do sujeito quanto à sua autodeterminação e ele próprio poder falar sobre si e as suas necessidades de... enfim, de cuidado, de mudanças do próprio nome, sem a chancela do profissional da psicologia, que hoje vai servir como um afirmador, né, daquela verdade. Por outro lado, vem trazer também a responsabilidade do próprio profissional de psicologia e das academias em proporcionar essa discussão, né, como um tema transversal, não só como uma disciplina isolada, mas como um tema transversal ao longo de todo o curso de psicologia e dos outros cursos como um todo, para que a gente possa sair um pouco dessa falácia, né, de que as pessoas, muitas vezes a gente percebe isso nos serviços ou em alguns lugares que vai falar, as pessoas têm uma necessidade de buscar especializações para atender a população trans. E aí eu diria que a gente pode tentar resgatar o próprio legado, né, da psicologia, não se declinar diante da escuta, porque a gente precisa entender que toda a população trans tem várias outras questões. Então, como a psicologia entra não como uma tentativa de compulsoriedade de acompanhamento, mas como uma possibilidade de escuta e de elaboração psíquica do sujeito, né? É isso. Obrigada. Obrigado, Suzana. Nossa próxima convidada, Simi Lahat, da ABGLT. Obrigado, Simi. Obrigada. Eu que agradeço. Agradeço duplamente, agradeço ao CFP por nos abrigar nesse debate, né, nos trazer aqui hoje, esse debate tão importante, histórico, e agradeço aos que me antecederam, porque facilitaram bastante a minha vida, né, explanações brilhantes que tocaram, a gente que vivencia fica bem tocada mesmo, mas facilitou bastante. Só queria frisar algumas coisas, parte delas, grande parte delas já foram ditas aqui por quem me antecedeu, como eu disse. Uma é ressaltar a importância desse momento histórico, né? Esse momento, ele tem duas questões, que é: mantém o CFP afora o movimento, né? Eu estou falando dos conselhos de classe, dos espaços, né, de representação profissionais. Mantém o CFP no protagonismo, né, do diálogo, da despatologização. Né, um importante órgão que já vem afirmando durante alguns anos a sua posição para a despatologização, ele mostra para as pessoas que não é possível, que é possível ousar e não ficar esperando que lá no CID, né, alguém diga que não é patologia. Né, porque os órgãos são omissos e são covardes. Porque um juiz que às vezes está retificando um nome que não tem nada a ver com a saúde vai querer um laudo. E o CFP diz: não, não basta dizer que sou a favor da despatologização, não vou esperar que saia de CID, eu vou fazer a minha parte. Né? Então, é uma grande mensagem que fica, né, para outros órgãos, para o executivo, para o legislativo, né, desse país, né, que diz não saber o que significa travesti transexual, né, ou que se omite, que se encosta num CID para não fazer o seu dever de casa, para não fazer o que é... o que foi determinado que se faça. Né? E aí, a partir dessa covardia, né, coloca uma parcela, uma grande parcela da população longe do seu acesso à cidadania. Né? Então, o CFP ele dá um passo ousado nesse sentido, né, e fica um recado, né, para essa galera toda que está se omitindo desse debate, né, e que está excluindo. A gente vai fazer um outro debate que é de incluir.
né, que é de incluir essa população, como já foi colocado aqui, no seu lugar de direito, né, de se determinar, de se autodeterminar, de nós de sermos quem somos, reconhece, como a Adriana colocou aqui, né, fissuras históricas, e diz, não, agora é essa galera que vai dizer quem é, de fato, né, que é um direito nosso. Mediante isso, fica um grande desafio para todas nós, né? E aí, nesse momento, eu coloco a BGLT, e acredito que todos os movimentos que estão aqui, por conta das suas trajetórias, das suas histórias, né, com uma grande tarefa, que é de fazer com que esta resolução ganhe as ruas, ganhe, como a gente costuma falar aí nos movimentos políticos, corações e mentes. Né? Então, a gente tem uma grande tarefa. Né? Porque, não só porque vai sofrer ataque dessa galera do ódio, dessa galera que não aceita, né, que tem que ter alguém como alvo, mas, principalmente, para garantia, né, da execução daqueles itens, né, daqueles poucos e, porém, potentes itens dessa resolução. Então, nós temos uma grande tarefa aqui, é de levar para cada equipamento, para cada discussão do movimento social, para cada uma de nossas afiliadas, sejam pessoas, sejam redes, né, para onde formos, essa nova normativa que, para nós, é muito cara. E é por isso que é um momento histórico. Né? Então, assim, eu me sinto muito emocionada de estar aqui hoje, fazendo parte desse processo, né? E tantas outras pessoas que nos assistem, né, vão lembrar disso por muito tempo, mas vão lembrar também porque a gente vai levar isso para cada canto. A gente não vai se cansar de falar, a gente vai ser a chata que chega no rolê com a resolução de braços no braço e diz, não, peraí. Porque essa resolução não é só, como já foi dito, para psicólogos e psicólogas. É para aquele juizinho chato que manda voltar o nosso processo porque diz que a gente precisa de laudo. Meu amor, não precisamos mais. O amor está aqui na resolução, a gente vai conversar já, quando a gente voltar para as nossas bases. Obrigada. Nossa última convidada, antes de passarmos para a conversa com aqueles que nos ouvem, que nos mandam perguntas, Tatiane Araújo, da Rede Nacional de Pessoas Trans. Obrigado, Tatiane. Obrigada a vocês do CFP. Eu queria parabenizar todos aqui presentes. Queria falar que a Rede Trans Brasil hoje se orgulha muito de estabelecer esses diálogos com os conselhos. A nossa entrada no Conselho Nacional LGBT abriu uma grande perspectiva de diálogo, tanto com o CFP, com a OAB, com o Conselho de Assistência. Eu acho que três conselhos que dão exemplos, né, assim, da necessidade de se visibilizar a nossa população e de fazer com que a sua categoria seja correta, seja cidadã, seja humana com a nossa população. Então, hoje, a Rede Trans é a rede do cenário LGBT nacional que mais ocupa conselhos de controle no governo federal. Isso nos propiciou muito essa troca. O CFP está no Conselho de Assistência, o CFP está no Conselho de Saúde, o CFP está entrando de volta no Conselho LGBT, fé em Deus, fé em Oxalá, fé em Jeová, em quem seja, porque a gente precisa de vocês discutindo, tecendo nesses espaços. Né? Ter dois conselhos no Conselho LGBT e não ter o CFP é um prejuízo para a nossa população LGBT, não é um prejuízo para a construção só do Conselho. Eu queria aqui iniciar me atentando ao cenário governamental. Né? Apontamentos como esse trazem para a gente, num cenário que a gente vê a política estagnada, nossas conquistas tentando ser perseguidas para não avançar, ou na perversidade da desconstrução. A gente cita isso como agora a nossa inserção no Conselho de Saúde com um decreto que tenta barrar o processo transexualizador, colocando ele não necessário mais como uma cirurgia de alta complexidade, tirando ele da cena RAC, que é a Central Nacional de Cirurgia da Complexidade. Isso está lá na ponta, o prejuízo. Quando você para, o Estado brasileiro não se compromete com a cirurgia final, que ela não é realizada dignamente nos centros que são feitos, porque se eu sou sergipana, meu Estado não faz a cirurgia, eu necessito concluir meu tratamento em outro centro, como Porto Alegre, e a fila lá está até 2020. Então, o governo brasileiro diz agora que o governo de Sergipe, o governo do Rio Grande do Sul, tem que pactuar
essa conclusão do processo de transexualizador com a minha cirurgia, mas só se o governo do Rio Grande do Sul me receber para custear isso. E o governo federal pula fora de uma forma maquiada, mas não maquiada como a gente gosta, uma forma maquiada para conseguir, com um decreto, tirar direito nosso. Né? Então, esse apontamento, eu estou citando um dos fatos que a gente vem sofrendo com esse governo temeroso. O que a gente necessita é de apontamentos como esse, que comprometam realmente a sociedade de ver outros setores apontando para outro caminho, não para o conservadorismo, não para o atraso, mas para um caminho que haja progressão e garantia dos nossos direitos. Outro apontamento que eu acho muito importante é a importância da resolução e a importância, avanço eu mais, desse nosso entendimento com o profissional da classe de psicologia. Né? Nós nos deparamos diretamente com esse profissional em necessidades básicas que a gente reivindica ao governo, que é o nosso direito, o serviço do ambulatório. Na verdade, o serviço ambulatório que tem psicólogos que possam acompanhar aquele momento. A gente sabe que é muito diferente o cenário de quando uma pessoa, na sua adolescência, acha diversos conflitos e encontra um profissional da classe que é alimentado, que tem uma resolução, que possa trabalhar a favor dos seus conceitos, dos seus princípios, do que o conselho fala. Né? O outro ponto que eu acho muito importante nisso é, como a Simi mesmo falou, a psicologia que não é palhaçada, né? A forma do que os juízes tratam essa necessidade da alteração da nossa cidadania, porque quem é a gente nesse mundo sem não ter um nome, né? A gente adota um animal com carinho, que não é menos do que a gente, mas até um animal tem direito de ter o seu nome, e a gente é negligenciado, e nos perguntam, tipo, dia desse um juiz chegou para mim, minha filha, eu estou pedindo só esse laudo se você não está insana, porque se você daqui a um tempo raspar a cabeça e dizer que quer ser homem, eu lhe dei um laudo. Olha o medo do juiz, ou lhe dei esse direito e eu preciso estar respaldado. Então, o psicólogo, se ele não tiver alimentado da real nossa necessidade, das nossas propriedades, ele vai empetelhar e ele vai transformar essa via cursos ainda mais difícil e nos afastar ainda mais da cidadania. Então, eu citei dois pontos que os psicólogos estão diretamente ligados a serviços que nos beneficiam e que precisam estar em consonância com a realidade de vida que nós vivemos, pessoas travestis, transexuais. O trabalho transversal da resolução que deve ser feito pelo movimento também, não só esperar dos conselhos. Né? A gente sabe, agora mesmo em Sergipe, a gente tem o decreto, tem a questão do uso do nome social recomendado para os profissionais da enfermagem. Né? O Conselho de Enfermagem lançou essa resolução deles do nome social, e o de Sergipe, por tanta parceria com a gente, resolveu fazer um vídeo e um lançamento dessa política lá. Então, esse contato das instituições, de nossas possibilidades de atuação de movimento, seja como redes, com instituições livres, como pessoas físicas que atuam e lidam na garantia, na busca da promoção dos nossos direitos, nem ter isso como instrumento e apropriação de outros espaços disso é muito importante. Não é só papel do CFP, não. É papel nosso também. A mulher da plaquinha não está por aqui. Eu estou falando muito rápido. Espero conseguir falar tudo. Um número muito alto ainda, principalmente nos homens trans, na questão do suicídio, né? Da questão do adoecimento mental, e que a psicologia está diretamente a nossa primeira porta para tentar minimizar esse mal do Brasil. Falamos aqui toda hora de violações, de assassinatos. A rede trans foi a primeira rede a se preocupar no Brasil, a catalogar isso, a buscar a transformar isso em dados, transformar isso em produto, entregar um dossiê que comprometa a gestão e o legislativo da vergonha de ter o Brasil ainda nessa situação. Mas é importante a gente citar, que não é só o número, gente, de violações, de assassinato que assustam. E para aqui, para a psicologia, a gente tem que chamar eles para um outro campo. É esse adoecimento mental que é propiciado por a sociedade, e a gestão não faz nada em diversos campos, que nos leva, muitas vezes, se não morremos fisicamente, nos leva para a morte social. Porque entramos numa sociedade desprivilegiados de diversas possibilidades que poderíamos estar em pé de igualdade de pessoas cisgêneras se não fossem adoecidos na adolescência por essas pessoas. Outra questão que eu vejo aqui, que o Conselho de Psicologia tem fator direto, né, assim,
Nós estamos aqui hoje, a Rede Trans está iniciando o nosso ciclo. Tenho o maior prazer de ser convidado para estar aqui. Incluímos a nossa programação, pedimos licença, porque todas as formas de forças que levem ao nosso objetivo comum de todos aqui é muito bem propícia. Trouxemos a militância da América para envergonhar o Brasil. A Rede Trans hoje trouxe aqui nossa presidenta da Rede Lactrans, da América, da Argentina, nossa Marcela Romero, e a nossa Karina da TRU, lá do Uruguai, companheiras nossas da Rede Lactrans, que a Rede Trans Brasil tem orgulho de estar afiliada, mas que nos países deles nós já temos avanço. Temos legislação que fala que a gente precisa e que a gente deve ser reconhecida pelo nome. Um minuto, vamos lá. E aí a gente chega agora a ver o Chile, um país que não tem, gente, o histórico de respeito a direitos humanos igual ao Brasil. E está no caminho, Marcela Romero traz a felicidade da informação de nossa primeira atividade da manhã, que estamos próximos a aprovar a lei no Chile também, e mais uma vez o Brasil só se vindo para nos mostrar para o mercado sexual, porque nós somos o país que mais consumimos mercado pornô das pessoas travesti, mas também somos o país que mais matamos pessoas travestis e transexuais no mundo. Eu queria dizer que tempo esgotado e que eu amo todos vocês e que tento, nessa vida corrida, dar toda a atenção a espaços como esses e correlacionar forças que venham minimizar a transfobia no Brasil, que a gente tenha um país digno, respeitoso para vivermos em paz. Obrigada. Obrigado, Tatiane. Bom, nós tivemos a fala dos nossos 8 convidadas e convidado. Esse é um momento de muita emoção para nós. Estamos muito gratos pela presença de todos vocês. E eu acho que esse debate que está aqui, e é um debate que, de um modo geral, nossos diálogos digitais, eles costumam ter, em média, 5 mil acessos em tempo real, mas esse debate ele continuará no YouTube e poderá ser acessado por muitas e muitas vezes, e que esse debate ele possa também ser um instrumento de luta. Mas esse debate ele nos coloca duas questões que são muito importantes, na minha opinião. A primeira delas é perceber que as pessoas travestis e transexuais no Brasil, elas estão organizadas. Nós estamos aqui conversando com um movimento social organizado e diverso. É uma diversidade de redes, é uma diversidade de modos de se organizar, mas, antes de mais nada, nos mostra a importância de estarmos organizados, porque a luta, quando ela é coletiva, ela é muito mais palatável. E a essa rede de pessoas trans que o Conselho Federal de Psicologia gostaria de dialogar e de estar sempre muito próximo, né? Por entendermos que o movimento social organizado, ele é, antes de mais nada, um movimento de potência organizada. E a essa potência, nós, 305 mil psicólogos do Brasil, precisamos aprender muito com eles. Uma outra questão que nos é muito cara é que essa resolução, ela, de uma forma muito contundente, nos diz sobre a autodeterminação e sobre a não patologização. Se alguém em casa que está nos assistindo ainda tem alguma dúvida sobre a questão da patologização, eu gostaria de lembrar uma coisa. Para nós, psicólogos e psicólogas, o adoecimento psíquico ele é diretamente relacionado com o fato de nós não nos aceitarmos da maneira como nós somos, como nós desejamos, como nós queremos ser. Nós adoecemos psiquicamente quando essas coisas elas não estão andando juntas. Num país reconhecidamente transfóbico, num país que é o país que mais assassina pessoas trans, num país onde a média de vida dessas pessoas é infinitamente menor do que a média de vida de pessoas cis, nós, nesse país, temos, de uma forma linda e potente, essas pessoas que não somente se afirmam como pessoas travestis e transexuais, mas como se ainda se organizam politicamente na luta contra as transfobias que são diárias, que são permanentes, que são constantes. Se nesse país, onde os índices de letalidade de violência a pessoas travestis e transexuais, se nesse país essas pessoas conseguem não somente existir, mas se organizar e lutar, é porque
para essas pessoas há um esbanjamento de saúde e não de patologia. Se alguém tem alguma dúvida se existe uma discussão de patologização nas identidades trans, olhem para essa mesa. Essa mesa, ela está nos mostrando que ser travesti, ser transexual nesse país, tão violento e tão transfóbico contra essas pessoas, se nesse país essas pessoas se afirmam travestis e transexuais, é porque aqui é um exemplo de saúde para nós. Nós, pessoas cis, temos muito o que aprender com a potência das pessoas trans, porque se nesse país tão difícil ser trans, ainda existem pessoas que não somente se afirmam, mas que lutam pela dignidade de pessoas trans, é porque ser trans é ser um esbanjamento de saúde. Então, a psicologia brasileira, todos os psicólogos e psicólogas do Brasil precisam aprender com as pessoas trans de como é possível potencializar os nossos modos de existência, mesmo vivendo uma série de violências que são declaradas e uma série de violências que não são declaradas. Então, se alguém tem alguma dúvida, é isso. Ser trans é ser saudável e com uma saúde que esbanja, porque somente com muita saúde é possível se afirmar, mesmo com um lugar com tanta violência. Então, se alguém tem alguma dúvida, está aí. Olhem o nosso debate, olhem o nosso vídeo e tenham a certeza, nós estamos falando de saúde, nós estamos falando de potência, nós estamos falando de uma lindeza de vida que só trouxe potência para o nosso Conselho Federal de Psicologia. A todas vocês, a você, nosso mais profunda gratidão e a gratidão a mostrar para nós que é possível ser saudável e muito saudável, mesmo quando toda uma sociedade nos diz que nós somos patológicos, que nós somos quem nós não deveríamos ser. Então, Pedro, é isso. Pedro, talvez uma frase resumiria tudo isso. A transexualidade não é doença. A cisnormatividade é que é uma doença. Exatamente. É ela que nos adoece. É ela que nos adoece. A heteronormatividade, a cisnormatividade, todas as normatividades que querem nos dizer quem nós somos, mesmo quando nós não queremos ser, isso que nos normatizam para ser. Né? E viva a transgressão, né? E viva a transgressão a isso que é colocado como norma. Para continuar nosso debate, nós temos a participação das pessoas que estão em casa. Temos uma primeira pergunta que é direcionada para a Suzana, mas que pode ser complementada por todo mundo que está aqui. É uma pergunta do Pedro Monteiro, onde ele nos faz a seguinte questão. Como fazer dos laudos e avaliações psicológicas dentro do processo transexualizador do SUS um instrumento político e não patologizante? Pedro, boa pergunta. Vamos discutir sobre isso. Então, ótima pergunta e já aproveito um pouco do que você trouxe para a gente aqui, Pedro. Na verdade, eu acho que a realidade está mostrando para a gente essas potências de vida. Se antes a gente, lá no espaço trans, trazia um pouco a noção do sofrimento como uma forma de sensibilizar os profissionais, enfim, né, essa questão do direito, mas também do sofrimento psíquico decorrente de todas as iniquidades, né, que aí eu acho que é interessante a gente também lembrar um pouquinho que há uma determinação social que faz esse processo de adoecimento e não só uma incongruência do sujeito para consigo, né, que foi o que Pedro traz. Como é que a gente pode, então, talvez destacar isso nos relatórios? Na verdade, eu não uso a classificação nosográfica, né, da, obrigada, da medicina, ou esses CIDs, etc., né? Eu não uso isso e, na verdade, eu acho que eu fiz bastante relatórios, infelizmente, né, ainda precisei fazer, mas da minha contribuição, trazendo a história de vida das pessoas. Então, falando dessas potências, falando de como se observam, né, trazendo um pouquinho a realidade social, laboral, afetiva dessas pessoas, sem em nenhum momento trazer a patologia, mas dizendo do benefício, né, da necessidade que as pessoas têm em ter um nome que as identifiquem e que elas sejam chamadas como tal, além de levantar um pouco esses elementos aí do direito, né, algumas normativas que vão trazer, a partir do direito humano, essa possibilidade de ser identificado como se quer, de trazer a noção de que todos temos um nome, e como o nome é importante, né, para
para o sujeito existir. Eu estou falando muito isso do nome, porque, na verdade, os relatórios que a gente faz são para retificação do nome ou para subsidiar, por exemplo, cirurgias particulares. Né? As pessoas são acompanhadas no serviço, mas elas têm também a possibilidade de fazer particular, fazem vaquinha e tal. Né? Várias pessoas fizeram vaquinha online que estão lá com a gente, conseguiram. Então, a gente, para o processo transexualizador propriamente, a gente, inclusive, construiu uma ideia de não passar laudo nenhum para ninguém. Então, é a equipe do Espaço Trans que, levantando outros aspectos, aí trazendo um pouquinho a noção do pessoal do Uruguai, que a gente conversou, que a gente achou muito legal também, né? A noção de oportunidade. Então, não é ninguém estar apto porque é de verdade ou de mentira, porque tem isso ou não tem aquilo, mas falar de outras questões que dizem respeito à vida dessa pessoa, as possibilidades e expectativas que ela tem diante de uma cirurgia, por exemplo, né? E a oportunidade de vida que está se apresentando para ela. Então, a gente vê outros aspectos como caráter aí de psicossocial, questões, por exemplo, de benefício, né? Uma pessoa que trabalha como autônoma na prostituição vai precisar parar um tempo. Então, como a gente vai pensar o aluguel social e tal, trazendo até um pouquinho da leitura aí da outra pergunta, mas, né, trazendo um pouco dessas noções da realidade da pessoa e não pensando o sujeito numa classificação nosográfica. Não sei se respondo, mas é por aí. Obrigado, Suzana. Bom, lembrando ao psicólogo e à psicóloga, agora que está em casa nos assistindo, que, se ainda for necessário fazer um laudo ou parecer, que ele seja um laudo, um parecer, que se afirme como instrumento de luta e que nesse instrumento de luta possa se afirmar a autodeterminação das pessoas. Né? E você, psicólogo, psicóloga, tem agora uma resolução que pode fundamentar o seu laudo, o seu parecer, que é a resolução 01 de 2018. Que bom. Posso só complementar? Claro, Suzana, claro. Se ainda for preciso, que também eu sugiro que, ao invés de colocar laudo, o nome oficial do documento é laudo ou relatório. Para mim, faz diferença chamar por um outro nome, que eu acho que a gente desvirtua também um pouquinho, né, esse caráter aí do patológico e a serviço de quem está o laudo. É a serviço do sujeito. Né? Eu acho que é político. Então, é uma sugestão. Usa relatório psicológico, uhum. É o nome oficial, inclusive, do documento. Uhum. Então, você, psicólogo, psicóloga, a resolução 07-2003 é a resolução que normatiza a construção dos nossos documentos escritos, como bem lembrou a Suzana, laudos e pareceres são laudos e relatórios são sinônimos. Vamos usar relatório para politicamente afirmarmos a potência e não a falta. Né? Temos mais uma pergunta, gostaria que vocês baixassem um pouco para mim, quem está aí no computador, por favor. A pergunta da Fernanda Cavalcante. Fernanda é psicóloga, atua num CREAS, num Centro de Referência Especializado em Assistência Social, em uma capital nordestina, e ela fala que a sua equipe, a equipe do PAEFI, tem recebido muitos adolescentes e jovens trans que sofrem violência psicológica e ou física na família e acabam ficando bastante expostos e vulneráveis a situações de violação de direitos, como exploração sexual e situação de rua. Ela observa que, apesar da grande demanda, tais situações não recebem a necessária atenção por parte dos gestores da assistência social, visto que aqui não temos formações ou maiores informações sobre o tema. Nesse sentido, Fernanda gostaria de que os participantes pudessem comentar sobre os desafios de atendimento das pessoas trans pela política de assistência social. Céu, pode nos ajudar? Quem quiser complementar. É uma roda, está sempre aberto. Ok. Bom, Fernanda e pessoas de casa, eu te agradeço pela pergunta, Fernanda. Até a metade da semana passada, eu estava trabalhadora do SUAS, também da assistência social lá em Pernambuco, mas não necessariamente no CREAS ou CRAS. Era mais num serviço de alta complexidade que também era vinculado à política sobre drogas. Bom, e aí nesse contexto, Fernanda, a partir da tua pergunta sobre como esses gestores e essas gestoras podem estar atuando em relação à população trans, eu fiquei lembrando dos próprios princípios do SUAS. E uma coisa que eu aprendi na prática, assim, aprendi trabalhando dentro do SUAS ou em consonância com a política do SUAS, é que, talvez até um pouco mais do que o SUAS preconiza acolhimento às vulnerabilidades e preconiza atenção e garantia de direitos a pessoas que têm negação de direitos. Enfim, então, talvez até um pouco mais que o SUAS tenha esse caráter de acolher
essa pessoa que está em vulnerabilidade e garantir esse direito que está sendo negado. Então, só a partir daí, se a gente já pegasse só a própria política do SUAS, já dava um caldo para a gente poder discutir com essas gestões de por que a população trans não está sendo muito bem acolhida, posto que ela é preconizada no próprio locus de construção do SUAS. Mas, contudo, como a gente sabe que qualquer política só ganha materialidade a partir do sujeito que está na ponta, pode ser a política mais bonita do mundo, mas se a pessoa que está lá, que vai executar, vai estar cara a cara com a pessoa, não tiver muito afim, essa política não ganha materialidade, essa política não ganha eficácia. Então, sabendo disso, talvez o que a gente precise nos vários equipamentos do SUS e do SUAS é o que também a política preconiza, que é a formação continuada. E aí, um exemplo, lá no serviço que eu trabalhava, né, a gente fez uma série de formações continuadas, inclusive sobre gênero, sexualidade, porque a gente tinha várias usuárias e usuários trans, várias pessoas. E, inclusive, como resultado dessas formações, a gente acabou mudando, em diálogo com a Secretaria de Planejamento, a própria ficha de triagem, que passou a constar se essa pessoa era cis, se essa pessoa era trans, como essa pessoa se autodeterminava, porque isso ajuda a gente a criar dados e ajuda a gente a criar política também. Mas aí, para te responder, eu diria que esses dois caminhos são interessantes. Usar o próprio regimento do SUAS para dialogar com essas gestões de como fazer esse acolhimento, mas também, caso isso não seja suficiente, a gente pode pensar em formações continuadas, a nível de formação entre pares e a nível de formação de base também. Talvez isso dê um pouco conta. Adriana e Tatiane vão complementar também. Então, vou passar para a Adriana, mas já complementando a pergunta da Fernanda, ela pergunta ali, e quais os desafios do controle social, da política de assistência social pelos movimentos trans? Tatiane, eu acho que essa pergunta é para você, né? Então... vou passar para a Adriana, em seguida a Tatiane, ela já... Eu acho que a gente se complementa, né? Eu acho que a Fernanda, na pergunta, ela dispara para a gente um outro compromisso que a resolução demanda para nós, enquanto Conselho CFP e também nosso Controle Social Movimento, que é demandar as unidades formadoras, né? É uma outra pauta que a própria resolução vai disparar, no sentido de que a gente não tem formação específica, né, que discuta... Com know-how, a perspectiva de gênero e sexualidade que garanta a nossa população. Então, um mapeamento dos cursos de psicologia no Brasil, pouquíssimos cursos têm no seu currículo, né, discussões de gênero e sexualidade, disciplinas específicas. Quando os têm, é na perspectiva opcional, optativa. Então, não é realmente condição para que o profissional da psicologia termine seu momento formativo discutindo minimamente as questões de gênero e sexualidade. Lá atrás, nós já tínhamos pincelado, né, que a gente tem essa demanda, que a gente tem duas pessoas, tanto a companheira Tati quanto eu, fizemos parte de GTs no Ministério da Educação, lá atrás, né, onde a gente já levantava essas pautas, porém, isso se dissolveu. Né? E aí, diante a essa atual conjuntura, está muito mais difícil. Mas acredito que essa resolução também vai nos dar respaldo, principalmente na perspectiva da psicologia, que a gente retome essa discussão, né? Que a formação ela é muito importante. E aí também não só na área da psicologia, não só na área médica, porque a gente percebe que, para eu atender uma pessoa... Eu preciso que todas as áreas do conhecimento reconheçam que essa pessoa existe. Eu posso acessar um serviço porque eu estou com dor na coluna, mas não porque eu sou travesti ou transexual. Então, acho que a gente precisa utilizar também da resolução, acho que a gente vai fazer isso, né? Também para retomar isso que, para nós, a gente não está inventando a roda, nós que somos do movimento social, que a gente vem cobrando isso há muito tempo. E que não só a psicologia, as outras áreas do conhecimento também precisam garantir a nossa existência. E os currículos hoje brasileiros não garantem a nossa existência. Bem, para falar, ser rápida, eu adorei muito a fala das companheiras, e principalmente a amiga de Pernambuco, ela se retrata muito a necessidade de nós termos cada vez mais formação de profissionais. Nessas atividades nossas da Rede Trans, na quarta-feira, a gente está com o MDS, interessante. E isso só pode acontecer por a gente estar dentro do Conselho, por a gente ver a deficiência, o MDS é o Ministério do Desenvolvimento Social. E o CNAS é esse conselho que a gente acompanha. A Rede Trans foi a primeira rede a conseguir ser conselheira, entrar nesse conselho,
ele não é fácil. Existe um conservadorismo muito grande que permeia essas eleições, entendeu? A gente vê um grupo de pessoas que quer inviabilizar a entrada de movimentos LGBTs, principalmente de travestis e transexuais e homens trans, porque é algo que você sente ainda maior repulsa por conta do que a gente traz na nossa identidade, na nossa colocação direta de imagem, um afronto, talvez, à condição de entendimento dessas pessoas, do que é a nossa vivência. Então, o que eu trago para complementar, eu acho, na fala das companheiras, é a necessidade do controle social. Estar nesses conselhos é monitorar, vendo se a política... Tipo, uma vez a moça entrou para uma apresentação, ela não olhou a plaquinha e não percebeu que tinha uma pessoa trans lá. E aí ela falou sobre os abrigos do Brasil e ela fez um recorte dos abrigos, das violações, e tinha violação de tudo dentro do abrigo. E eu, na minha instituição de base, atuo há 17 anos lá na Asha Sergipe, já encontrei corte de cabelo em abrigo, obrigação de vestir roupa de identidade diferente que se apresenta, entendeu? Obrigatoriedade de horário e monitoramento se está fazendo prostituição, senão vai ser proibido de entrar de volta no abrigo. E nenhuma dessas violações apareceu, numas 40. E aí eu digo, gente, esse programa está sendo apresentado de que país? Porque eu estou vivendo no Brasil e a gente não vê, e a gente só vai incidir aí o MDS e agora tem. Tem uma cartilha que orienta sobre identidade mesmo, fala sobre LGBT mais lá dentro, fala. Na quarta-feira, outra área, porque a gente está promovendo uma capacitação na quarta para o pessoal todo da operação lá da assistência especial, que tem, você sabe, é dividida, né? E do outro campo, e a gente está muito imbuído de fazer isso ir para os estados. Então, não adianta ficar só aqui a forma. Então, complementa muito o que vocês duas falaram nessa necessidade de fazer isso virar instrumento. Não adianta isso ser mais um documento que a gente diversas vezes vê que existe a política, mas não existe ela de fato, não existe ela executada, né? E isso vai se acontecer, eu acho que na pergunta da companheira complementa bem, se também houver controle social, capacitações, apropriação dos operadores do SUAS é importante, porque eles desconhecem o que é a gente. Eles acham que é apelido, nome social. Ele acha que, na verdade, pessoas trans se travestem para conseguir fazer sexo. A vida da gente, numa discussão uma vez, permeou só essa condição, que a gente só vive para fazer sexo, para sair à noite, entendeu? A gente precisa de mais acesso. As pessoas não sabem do Cade Único. A gente tem que fazer o dever de casa. Não adianta a Tatiane ser conselheira nacional LGBT e, lá na instituição de base, nossa instituição, a menina é conselheira municipal da assistência em Aracaju. E a gente diz bem assim, vamos começar daqui a incidir programas especiais para levar o Cade Único onde as pessoas não conhecem. Né? Onde elas não estão, não é na periferia que vocês estão levando, vamos levar para as pessoas trans também, porque por mais que elas não estejam na periferia, elas são exclusas. Muitas não saem de dia por medo da violência. Muitas não saem de dia, não vai na escola porque foi bulinado, foi desrespeitado, não se sente bem naquele espaço. Então a gente precisa fazer com que esse espaço seja convidativo. E isso só acontece se a gente tiver controle. É bem breve, é só para complementar o que elas falaram. Essa ausência de formação faz com que esse profissional, não só na assistência social, mas que esse profissional, quando chegue lá, ele leve em consideração ou entenda, e é exatamente sobre isso que essa resolução vai falar, que pensa que nós chegamos lá por ser travesti e transexual. Quando não é isso, né? E aí vai falar o seguinte, já que se preza pela... Tá, para a família, fala, não, você tem que voltar lá e nos devolve ao nosso primeiro lugar de violação, sem o mínimo de amparo, sem o mínimo de acolhimento, de cuidado, né? E nos faz reviver essas violências, né? Enquanto as pessoas têm que entender, é só uma dica, para a gente finalizar, é entender que o sofrimento que nos leva a esses lugares é a transfobia, é o preconceito que nós vivemos por conta de sermos quem somos, que nos leva a esses lugares. Porque a gente não está conseguindo acesso em nenhum lugar, né? Então, é importante que, nesses processos de formação, se leve a esses profissionais, que rede, mesmo escassa que nós tenhamos, nós podemos, do processo dos ambulatórios, dos centros de cidadania, enfim, do que tem para essa população, para não nos devolver para o espaço que foi o causador de nós estarmos ali. Obrigado. Ludmila, exato.
E aí, Fernanda, tentando te responder minimamente como algumas questões elas acontecem, a gente também precisa sair do nosso lugar de conforto e não dizer que isso é só uma responsabilidade da gestão, né? Porque aqui em Brasília, eu que sou moradora do DF, do Distrito Federal, a gente tem um CREAS tipificado, que é o CREAS da diversidade, do qual trata de questões da diversidade sexual, da diversidade religiosa e das pautas da questão ético-racial. Então, muitas vezes, as pessoas não entendem que, enquanto profissionais de determinadas políticas, elas podem fazer a diferença. Porque o CREAS da diversidade no DF não se tornou um CREAS simplesmente porque a política está aí e a gestão pensou que Brasília ou o Distrito Federal deveria ter um CREAS da diversidade. Esse CREAS surgiu como um núcleo e as pessoas que trabalhavam nesse CREAS, nesse núcleo, que até então não tinham esse poder da gestão para definir determinadas coisas, começaram a pautar determinadas questões, como a diversidade sexual, a diversidade religiosa, e muito em prol do que o movimento social trazia. Então, esses trabalhadores se uniram com o movimento social, né? Aí, na verdade, LGBT, porque a gente não está, nesse momento desse trabalho ou desse serviço, falando apenas de uma letra, mas esses servidores se juntaram junto com essa expertise que o movimento social trazia também, para daí, então, fortalecer essa pauta e, com muito trabalho, porque isso também não foi fácil, fazer com que um núcleo se tornasse um CREAS. E aí, quando a gente vai para os espaços de conferência, por exemplo, que eu tenho certeza que Fernanda já deve ter participado de muitos, a gente ainda escuta que a gente está querendo guetalizar determinadas pautas, né? Que a gente está querendo fazer com que esse trabalho seja, de fato, muito específico para essas pessoas. Porque, se já existe um CREAS, por que eu tenho que criar um CREAS da diversidade? Porque a gente não consegue fazer com que o trabalho de CREAS atenda à especificidade da população LGBT. Então, foi necessário ter-se um CREAS na diversidade nesse espaço para que essas pessoas pudessem ser atendidas. Em como em outros estados a gente tem CREAS indígenas, né? E outras políticas que vão acontecendo. E aí cabe também das pessoas enquanto profissionais. E aí cada um da sua área, não só da política de assistência, lutar para que isso aconteça. Porque, quando a gente sai da nossa formação, a gente não sai com um leque para entender tudo que está ali. E aí eu não estou só falando de pessoas travestis e transexuais. Na formação de assistência social, você não vai entender várias das questões, das pautas que você vai ter que trabalhar, e, mesmo assim, você precisa se capacitar, mesmo que a sua instituição, o seu local de trabalho não te dê essa capacitação. Você, muitas vezes, vai ter que correr atrás disso, porque a demanda chega, né? Então, não dá para a gente esperar o Estado fazer essa capacitação para a gente atender, porque, na ponta, é isso. A gente trabalha com a questão emergencial, não com o que vai vir para mim passar por uma capacitação continuada, que essa palavra é muito linda, né? Também fica parecendo que todos os profissionais vão ter acesso, sendo que, como a Adriana bem lembrou aqui, a gente não tem acesso a isso na nossa formação. Imagine na hora que a gente está no serviço de ponta. Então, aí, o CREAS da diversidade existe aqui no DF. Eu acho que é uma política que pode ser aí exportada, né, para todos os outros estados. Então, venham, conheçam como esse serviço funciona. A gente tem uma equipe de profissionais mega comprometidas com esse serviço. A gente ainda não conseguiu ter uma pessoa trans ali dentro desse espaço, né? Mas, quem sabe, isso também aconteça de uma forma mais direta, e não só uma pessoa trans, mas uma pessoa travesti dentro desses espaços. Eu acho que não só dentro do CREAS, mas para a gente sempre reforçar o seguinte, né? Que esses desafios, eles vão nos aparecer a todo momento, principalmente se a gente está na ponta. Porque, quando a gente está falando de vida, a gente não quer saber, né, se eu tenho ou não uma política para fazer com que essa vida continue existindo. Então, se eu não tenho a política, eu tenho que criar mecanismos. E, se eu não tenho esse mecanismo dado, né, que eu vá construir isso com as pessoas que estão me trazendo essa demanda, porque, de fato, elas sabem o que elas precisam. E, se eu, enquanto servidor de um espaço, não sei, eu posso aprender também com essas pessoas. Acho que deu para, né, tentar minimamente ajudar nesse processo. Obrigada. Obrigado, Ludmila. Bom, no dia de hoje, esse dia histórico para a psicologia brasileira, dia 29 de janeiro de 2018, tivemos aqui o nosso debate digital. Nesse debate digital, tivemos a assinatura da nossa Resolução 01 de 2018. E nós sabemos que o debate só está começando, né?
Hoje só foi o dia em que nós tornamos a resolução uma resolução viva. A partir de agora, o nosso desafio é torná-la cada vez mais capilarizada, é que ela possa ser conhecida por todos e todas. E esse é um ano bastante especial para isso. 2018 é o ano em que o Sistema Conselho de Psicologia, numa parceria do Conselho Federal de Psicologia com a ABEP, Associação Brasileira de Ensino de Psicologia, esse é um ano que nós vamos debater as novas diretrizes curriculares nacionais para os cursos de psicologia. Teremos um debate em cada região do país e teremos um debate nacional, onde nós vamos propor mudanças nas diretrizes curriculares para a formação de psicólogas e psicólogos no Brasil. Esse é um ano também que nós vamos fazer, no mês de abril, o Seminário Nacional de Psicologia e Direitos Humanos, onde esse tema vai voltar. Também será um ano em que nós realizaremos 5 encontros, um em cada região do país, do Seminário Nacional de Psicologia e Políticas Públicas. Então, são todos os espaços em que a psicologia estará debatendo políticas públicas por um caminho, direitos humanos por outro caminho, diretrizes curriculares por outro caminho, mas são todos caminhos em que nós transversalizamos a discussão que foi iniciada no dia de hoje. Então, hoje é só apenas o início do debate, nos veremos de novo em outras oportunidades, políticas públicas, direitos humanos, diretrizes curriculares. Nós teremos várias oportunidades. Em março, nós teremos o Fórum Social Mundial, em Salvador. O Conselho Federal de Psicologia é uma das entidades que está organizando o debate de direitos humanos no Fórum Social e, obviamente, nós incluiremos nos debates de direitos humanos no Fórum Social Mundial também uma discussão sobre a nossa mais nova resolução, a 01 de 2018. Queremos muito agradecer a todos e todas que ficaram nos assistindo, todos aqueles que ainda vão nos assistir. Esse debate ficará disponível ad eterno no YouTube. Então, as pessoas poderão nos ver e poderão replicar, que isso seja um instrumento, mais um instrumento de luta. Um debate da qualidade que foi feito aqui não poderia ser um debate que só aconteceria aqui. Ele tem que ficar materializado na rede e que essa rede ela possa ser acessada por muitas e muitas outras pessoas. O nosso mais profundo agradecimento a todos e todas que estiveram aqui presentes. Vocês só nos engrandeceram. O Conselho Federal de Psicologia está na luta, estamos juntos e com muita alegria estamos juntos com um movimento social organizado que trabalha em prol da luta pelos direitos de pessoas travestis e transexuais. Sim, a nossa resolução fala em pessoas travestis e pessoas transexuais. Esses nomes precisam ser marcados como nomes de luta. E para que os nomes de luta eles possam ter visibilidade, e é disso que a gente está falando, a visibilidade trans, nós precisamos incluir esses nomes nos nossos instrumentos legais. Uma resolução é um instrumento mais importante de um conselho profissional, porque uma resolução é aquela que tem um poder normativo. Nós podemos fazer normas técnicas, nós podemos fazer referências técnicas, nós podemos dar nossas posições em relação a muitos temas de várias formas, mas nenhum é tão importante como uma resolução. Então, para nós, a partir de agora, termos uma resolução que está ao encontro das lutas pela visibilidade trans é de um orgulho imenso para a psicologia brasileira e é um orgulho imenso para a psicologia brasileira que todos e todas possam estar aqui conosco, né? E é sempre bom lembrar, né, aquela frase que ficou imortalizada por conta das nossas lutas frente às discussões relacionadas à cura gay: a psicologia brasileira não será instrumento de promoção do sofrimento, do preconceito, da intolerância e da exclusão. Estamos na luta e lutaremos, seja o preço que for. A psicologia está aqui para lutarmos juntos, porque lutar pela dignidade trans é lutar por direitos humanos e, claro, direitos humanos e psicologia, tudo temos a ver, tudo nos interessa, né? Interessa a psicologia brasileira o debate, a dignidade humana, porque faz parte da nossa profissão entender que a psicologia ela precisa lutar contra toda e qualquer forma de opressão. Muito obrigado a todos que estiveram conosco, muito obrigado a todos que estiveram aqui presencialmente, na plateia,
presencialmente aqui no debate e a luta, ela só está começando. Resolução 01/2018, ainda teremos muito orgulho por termos visto e estado presente no momento em que ela foi assinada. Obrigado de verdade. Ele foi com tradução de Libras, então ele será acessível para todos e todas, independente de qualquer. Então, vamos agora aplaudir. Obrigado.